Oi, mais uma vez, estou aqui gravando mais um vídeo para o meu canal. Eu espero poder estar sempre colocando pelo menos um vídeo por semana para tratar das minhas leituras e poder responder algumas tags também. Tem muita atividade bacana para fazer com quem gosta de ler. É o que eu sempre recomendo também para alguns amigos e colegas também de trabalho, pessoas que eu conheço em geral, alunos também, né? O segundo livro eu vou tratar de um. Aliás, o segundo vídeo eu vou tratar de um livro que eu, pelo título, diferente do livro que eu tratei no vídeo anterior, eu não me enganei, porque eu já conhecia um pouco do que se tratava a história e sabia um pouco sobre a temática. Bem, o livro é O Sete, do André Vianco. Subtítulo: Tem gente que não acredita em vampiros. É um livro fantástico, muito bom, recomendo sempre, porque é um livro de um autor brasileiro tratando de uma temática que é pouco vista no Brasil, que é a questão dos vampiros. A história se passa numa cidade do interior do Rio Grande do Sul, chamada Amarração. E nessa cidade, o nosso protagonista, o herói da história, chamado Tiago, ele teve sempre o hábito, junto com algum outro colega dele, de fazer alguns mergulhos pela costa da cidade litorânea do Rio Grande do Sul. E bem, eis que nesses mergulhos eles descobrem uma caravela afundada. E aí no mergulho, quando eles entram na caravela, eles encontram alguns artefatos bem interessantes. Tinha um, que é o principal, uma grande caixa metálica prateada lá, com alguns dizeres enigmáticos. E eis que, levados os vídeos para uma colega deles, estudante de história, a colega fica bastante interessada e leva o vídeo para a faculdade. Então, os professores lá da faculdade da região, super empolgados com a novidade, fazem toda uma, como é que se chama? Uma excursão para resgatar essa caravela. Conseguem resgatar a caravela e pegar o artefato, a caixa. E aí, quando abrem a caixa, descobrem que lá havia corpos meio que mumificados. E aí um acidente acontece pelo laboratório, que é montado de improviso na cidade de Amarração, e a garota Eliana acaba se machucando e sangra. Eis que uma gota do sangue dela entra dentro do caixão, que foi o suficiente para ressuscitar, digamos assim, para acordar um dos vampiros que estavam lá presentes. Bem, e aí é incrível a forma como André Vianco narra essa história, porque ele consegue subdividir uma mesma história em várias, né? Ele consegue manter o foco da narrativa temporal bem preciso, de forma que você acompanha todos esses acontecimentos num entorno de uma semana. E nessa uma semana você fica sabendo o que aconteceu no passado dessas criaturas, o que está acontecendo com cada uma delas. E não é spoiler, vou dizer aqui quais eram os nomes dos sete. São sete vampiros que estavam lá dentro dessa caixa. Foi a única marcação que eu fiz no livro. Eram Tempestade, Inverno, Gentil, Espelho, Acordador e Sétimo. Cada um desses nomes é referente a alguma habilidade que eles têm, né? Não vou dizer todos aqui, mas o que eu posso dizer, por exemplo, é que o Inverno, que é o mais é o que mais aparece na história, é o mais tenebroso, digamos assim. O inverno, ele é capaz de fazer o tempo esfriar. Ele é capaz de congelar e até mesmo nevar.
É uma habilidade muito interessante. Sempre me perguntei como é que essa habilidade vai ser interessante numa história sobre vampiros. Como? Né? Mas é incrível. É incrível como que um vampiro que saiba congelar destoa de todas as histórias de vampiros que a gente conhece por aí. E bem, é interessante à medida que cada vampiro vai aparecendo na história, você vai descobrindo qual é a habilidade dele, a capacidade que esse vampiro tem. Acontece que, por ser a Eliana responsável pelo despertar de um desses vampiros, e posteriormente dos outros vampiros, eles ficam meio que obcecados por ela. Então ela re resolve fugir junto com o Tiago para a cidade de Osasco, que seria a cidade em que a irmã do Tiago vive. Então, toda a saga se desenvolve em torno dessa busca deles por respostas, porque eles ficaram aproximadamente 500 anos enclausurados naquela caixa de prata. E essa eles se veem de repente num mundo diferente, 500 anos depois, falando a língua portuguesa num sotaque diferente. E sempre jurando vingança, regressar a Portugal, porque aquela não é a terra deles, mas eles querem levar com eles a nova mãe, a garota responsável pelo despertar desses vampiros. É uma trama sufocante. Tem algumas cenas que, mesmo eu sabendo o que é que estava acontecendo, eu ficava com medo, eu ficava tenso. Tem uma cena, por exemplo, de um túnel por onde passa um trem, em que tem uns garotos brincando de que para entrar no clube tem que atravessar o túnel até o final, um túnel muito escuro que passa por dentro de uma pedra. Na saga desses vampiros, em busca de descobrir onde é que eles estão e como é que eles vão encontrar os demais vampiros que foram levados para o laboratório da faculdade, eles se escondem durante um dia, porque nessa versão os vampiros também não podem ter contato com o sol. Eles se escondem durante o dia nesse túnel por onde passa esse trem. E eis que isso acontece no mesmo momento em que esses meninos estão aplicando essa peça com esse outro mais pequenininho, né? E o pequenininho acaba se safando e os outros vão ter uma. Não posso dizer, mas é bem assustador. E eles passam por muitas aventuras até chegar em Porto Alegre, que seria onde estaria o laboratório onde estariam os outros irmãos deles. Vários acontecimentos se desenrolam, se desencadeiam por conta dessa saga, dois vampiros em busca de despertar os outros demais e depois em busca de conquistar a garota e a fuga dessa garota com o Tiago, enquanto na cidade de Amarração está o exército arquitetando uma forma de vencer esses monstros. Tem um padre na história também muito interessante, além de os professores da faculdade, alguns biólogos, para tentar justificar de alguma forma que criaturas são aquelas que saíram de dentro daquela caixa. O livro é muito rico porque, além de tratar do ambiente do Rio Grande do Sul, ele traz também muitas características sobre Portugal e sobre Portugal no século XIV. É um livro no qual você aprende muita coisa. Eu aprendi muitas coisas, muitas palavras novas. O André Vianco também faz isso sobre a questão. Então, dá para perceber que o André Vianco fez algumas pesquisas para poder escrever esse livro. E ele tem muitos outros livros. O que ainda falta dizer também sobre esse é que ele tem sequência. A história termina no momento em que se percebe que. Não posso falar nada sobre o fim para não dar nenhum spoiler, mas tem sequência. É isso que eu posso dizer. Tem sequência. Bem, a edição é muito legal, da Novo Século. Eles fazem um trabalho muito bacana. Eu, inclusive, pensei também em enviar meu livro para a Novo Século. Estou vendo aí a parte financeira, como é que vai ser.
Mas, além desse livro, aqui no final tem alguma tem mostras de outros livros que ele escreveu. Então, ele é um escritor bem ativo. E ele escreve bem sobre essa temática do sobrenatural. A maioria dos livros são sobre vampiros, mas tem uns aqui que eu já vi que, pelo título, fala de casa mal-assombrada, que fala também de seres mitológicos, demônios e anjos, né? Numa entrevista no programa do Jô, falando que essa capa foi ele mesmo que confeccionou e esse rosto aqui é a foto de um amigo dele. É isso, eu comprei uma câmera nova, não sei se deu para notar uma diferença na imagem ou no áudio. Se vocês tiverem gostado, dê um like, né? E ajuda também a divulgar o canal se vocês compartilharem o vídeo. Certo? Então, e até o próximo.